Meu nome é Kaysar Dadur, eu tenho 31 anos, eu participei do BBB 18. Cara de BBB, eu sempre dançava, sempre pulava, não parava nem um segundo, treinava bastante e comia muito goiabada. Vamos ver. Gente, quem vocês acharam que vai ganhar o BBB? Meu Deus! Eu quero muito saber.